Fala pessoal, retornando com o Let's Play de Final Fantasy IX e vamos dar continuidade na história. Isso mesmo, na história, velho! Na história! Chega de side quest! Apesar que, né, tá dando aquela conferida básica e vai ter side quest nesse vídeo. Bom, vamos encontrar os, né, os desertos lá, as areias. Bom, se você não quis fazer a quest do Chocobo, vai ter uma beirada lá no lugar, mas o barco tá muito longe, então eu não vou... Bom, não vou pegar essa porcaria, não. Outra coisa... Bom, essa outra coisa eu vou falar mais pra frente, porque, tipo... Vamos pegar aqui, ó. Pegar um equipamento aqui que eu vou ter que gastar, que eu tenho só um. Que é a esmeralda. Sim. Você já deve ter entendido por que eu vou querer a esmeralda. Mas para aqueles que não sabem, acompanha o vídeo aí. E vamos achar o desertinho lá. Onde é o esconderijo de Kuja. Vamos lá. Continuar a história, velho. Finalmente. Continuarei a história no início do vídeo. Opa. Valeu. Controle. O controle tá dando umas bugadinhas, mas... Tomara que seja a única vez. Não é aqui, cara. Tem um desertinho maroto aqui. Só deixa eu achar. Parada. Rapaz, tô dando voltas. Olha ali, ó. Eu lembro que tem que atravessar a porcaria de uma ponte. Se você quiser ir a pé. Não sei se dá. Acho que não. Não, tem que ter um navio. A gente não pode ir a pé porque... Olha. Não é aqui. É perto. A gente não pode ir a pé porque a gente não podia ir aqui antes, né? Já que a recém conseguimos o navio, podemos ir agora. Tá. Aqui está o desertinho. O problema é que esse deserto tem 4 buracos e num deles está o esconderijo de Kuja. Só que o problema é que a maioria deles... Tem monstro. A maioria não. Tem 3 deles tem um monstro e um é um esconderijo. Então vamos ver. Eu não ia achar de primeiro. Eu não lembro qual lugar é, se é fixo ou não. Aí vocês se virem e achem. É só um monstrinho que tira... E esse controle tá deixando o saco já. Que tira quase todo o teu HP. Mas vamos lá. Não dá pra fugir da batalha porque a gente acha ele, né? Não é ele que nos acha. Bom, eu ia usar um role nele, mas... Se eu tivesse, eu usava. Água. Água enche a vida dele, né? E é o Shikwake, não... Vamos usar um Frog Drop mesmo. E o resto eu ataco, já. Sandstorm. É foda, hein? Tempestade de areia. Caralho, eu falei que ele tira quase todo HP, dá muitos status no Bileu. Ó, oh, te deu 1100. Me is. Ué. Contra. Ah, ele tem contra-ataque. Ixi. No B, hein. Não, level 5 deck então. E no B, o Vivi já era. Contra-ataque.
Vamos ver se dá pra... Eu não tenho. Bom, vou usar um Phoenix Down pra ele receber a XP também. Zidane já era. Eu devia ter enchido o MP da bosta dos meus personagens mágicos. Esse bicho é muito apelão. Level 5 Dead. Ih, matou? Matou! Level 5 Dead. Que caralho, velho. Aí sim. Tá, não é esse. Vou tentar o do lado já, mas antes. Deixa eu reviver meus personagens. Final Fantasy tem esse erro, né? Esse erro não, né? Característica de Final Fantasy 9. Quando seus personagens morrem, ou eles conseguem algum status como o Darkness agora, eles ficam, velho, pra sempre até tu curar a parada. Então, se ligar nisso. Poção tem 99, vou gastar tudo quase. Vamos gastar essa porcaria. Vamos encher um pouquinho do MP aqui do nosso personagem. Que boa. Vamos lá nesse agora. É. Sabia que era basta. Hoje vamos seguir bastante a história. É, compensação dos outros bichos. Mas em compensação tem na sidequest. Sidequest sempre tem, né? Então, eu não vou dar... Não vou usar nem o meteoro, vou dar um fucking aqui. Vou usar logo o Holly. Ou eu uso o level 5 Death, que deu certo. Ah, ele não usou o Sunstorm, muito bom. Holly da porra! Esse Holly é muito forte, cara. 6.500. Oh, eu tenho que ver umas habilidades. Porque eu não lembro, cara. Eu sempre esqueço no... Eu tinha que fazer isso antes de gravar. Começar a ver os equipamentos e tal. Mas acho que tá tudo certo, né? Há uma coisa que eu queria falar. Que eu tava verificando aí. A gente tá perto de terminar o jogo. E todos os RPGs assim. Tipo Final Fantasy, né? Tantos RPGs bons aí. Eles têm a última weapon. O que é a última weapon? É a... arma sagrada de cada personagem. E, bom, com a adaga já temos a arma sagrada, que é... Cadê? Acho que ela tá equipando até. Não. Milton. É, eu acho que ela... Acho que a adaga tá até equipando o negócio. Bom. Eu me esqueci o nome, mas se eu provavelmente pegarei a adaga no grupo, só pra mostrar isso. Não, e a gente... Nesse vídeo, acho que eu consigo uma arma sagrada. E acaba que essas armas sagradas, elas dão uma descrição assim de... Pô, eu tinha que ter uma... Eu tinha que ter uma arminha sagrada pra mostrar, porque não dá pra mostrar sem ter. Então, eu não tenho nenhuma. É, não. Deixa eu ver. Essa aqui, ó. Waller Whisker. Olha ali, ó. Arma lendária, que possui magias poderosas. Toda arma lendária é a última weapon dos personagens. Mas a Echo era pra usar, era pra poder usar também essa arma. Não sei porque não dá. Estranho. Bom. Mas é isso aí, a Waller Whisker. Bom, vamos tentar os outros aqui. Temos uma... Aí! O penúltimo. Temos uma arma lendária, então uma arma, uma última weapon. Que é da adaga. Haha, eu sabia que você vinha. Está tudo indo conforme o plano. A tradução dá um feio e meio oculta aqui, né? Mas é isso que quer dizer. E onde caímos? Red Accord. Hã? Que caralho? É o regente Sid. Sid, onde nós estamos? Boa pergunta, Red. Eu queria saber. Depois de eu cair na areia movediça, tudo ficou escuro. É tudo que eu posso lembrar. Eu muito. Quando acordei, eu já estava aqui. Oh, sim. Onde estão todos? Eu não sei, Rev.
Eu espero que estejam bem. Então, finalmente acordou. Ah, aquela voz é de cuja, aquela voz afeminada. Ano. Fico feliz em vê-lo novamente. Você, rato bastardo, cadê os outros? Meu, nós não somos amigos. Não se preocupe com eles, eles estão em quartos separados. Oh, sim, a propósito, eu deveria aproveitar e acabar com você. Eita porra! Calma aí, jovem, estava de brinks. Eu sei que você está fraco. Se importa se eu pegasse o que restaria de você se mergulhasse? Cuja, você está morto! Ou ele que te mata primeiro, foda-se. Oh, querido. Puta. Oh, querido, foi algo que eu disse. Eu só fui foda. De todo jeito, agora que está ciente do seu prejuízo, eu lhe peço um minúsculo favor. Eu deixarei eles vivos se disser sim. Não temo escolha. Simplesmente não temo. Maldição. Droga, não tenho escolha. Muito bem, escolheu sabiamente. Primeiro, saia daí. E o sapo vem junto, quer dizer, o Regente City. Sabiamente ele vem junto, se ele não viesse junto ia dar merda. Ei, Cid, eu preciso que você cuide dos outros. Bem, Rabbit, eu não desapontarei. E você, Rabbit, você volte a salvo. Sim, eu volto. Até. Até, meu irmão, esse Rabbit tá me deixando nervoso já. Bom, aqui, como você percebe, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete salas. Onde estão os outros personagens, nossos queridos amigos? Não, esses caras de novo. É, meus bruxos. Fique no meio dos magos negros. E aí estão os traidores que saíram da Black Village, a Vila dos Magos Negros, para servir a Kuja. Eu não perdoei eles ainda. Entramos numa sala aqui, bizarra. Bem-vindo ao meu domicílio. Não tô gostando de onde essa conversa vai dar, hein? Pare de besteira e me diga logo que diabos você quer. Meu, nós estamos nervosos. Bem, isto é sua incumbência. Eu quero que você vá em um lugar trazer um item para mim. Então, me diga o que já é já, seu demônio. Eu calaria a boca se eu fosse você. Certamente você não esqueceu em que eu tenho a vida dos seus amigos, irmãos. Eu vou enviar você para um lugar chamado Orverg. E onde fica? Orverg está no sul de Aeon's Canyon, no outro continente. Realmente não é meu tipo de lugar. O que quer dizer com isso? Existe uma barreira antimágica em torno do lugar. E eu quero enviar você porque suas magias são muito estúpidas. Lá eu quero que você recupere o Gullick Stone para mim. O que você diz, não é uma tarefa fácil? Eu até enviarei você em meu luxuoso navio, então não terá que se preocupar com o transporte. Talvez é demais para você, seria melhor eu enviar você com três de seus amigos só para ser seguro. Além disso, ninguém gosta de lutar contra si mesmo. Não importa, fale os nomes que você escolheu para ajudar você. Prestem bem atenção o que Kuja falou. Não, eu explico aí os, né, o resto, a parte da conversa. Kuja falou que lá é um lugar anti-magia, tem uma barreira anti-mágica. Então lá não vai funcionar nenhum tipo de magia. Seja magia negra, que é Black Magic, magia azul, que é Blue Magic, magia branca, que é White Magic, ou invocações, que é Summoners. Não adianta porra nenhuma. Então, pegar um grupo mágico é totalmente inútil nesse lugar, entenderam? Então você tem que pegar um grupo físico, que seria Steiner, Amarante e Freya. Podia ser o Kina também, né? Mas vamos deixar o Kina quieto. E Freya. Porque, bom, esse grupo aqui, a parte, vocês verão no futuro porque eu deixei o Kina aqui. Beleza, então ainda tá o nosso grupo físico, porque magia não adianta lá. Bora.
Eu quero Steiner, Freya e Amarante. Bom, eu devo chamar eles. E qual será a verdadeira intenção de Kuja em nos mandar lá? Hã? Por que que ele quer esse item? Vai saber, né? Steiner. Acorda, velho. Freya. E Amarante. Sempre um machão, né? Passam pela porta. Ou passem, né? Então vem nosso grupo de ataque físico. Melhor grupo pra estar indo nesse lugar. Na minha concepção, né? Prossigam para o centro da plataforma. Tá, não precisa ficar envergonhados pelas suas traições, né? Ah, por acaso, se você chama o Vivi pra cá, os magos negros falam que... Ah, nem vai me perguntar por que eu estou fazendo isso e tal. Né? Daí o Vivi fala que ele faria o mesmo e tal. Uma coisa mesmo, né? Só um diálogozinho noob, né? Me poupe da cena emocional, por favor. Agora vai com seus amigos. Seria melhor você manter sua promessa. Claro, não se preocupe com isso. Não me preocupar, né? Tá bom. Que grupo de idiotas. Filha da pã. Beleza, por que que Kuja manda nosso grupo pra lá? Por ser ele mesmo é foderoso. Sabe por quê? Porque ele é um noob em ataques físicos. Ele é bom em magia, em fazer invocações, mas nada disso funciona nesse lugar, né? Uou! Eita! Nossa, olha o tamanho do esquema. Isso deve ser a Hildegard 1. Oh. Essa Hildegard não foi o que a mulher do Sid transformou ele e roubou o navio dele? Bizarro. Olha os bichos, olha os bichos. Já vai para o chakra. Eu nem lembro que serve o chakra, que tem tempo que eu não. Ah, restaura o HP e MP para um membro. Tá. Opa! Fortezinho, hein? Dark Side, tá? Mental Break. Armor Break. É. Tá, vamos embora. Miss, otário. Que bosta. Vamos no ataque mesmo. E Freya. Tá bem fraquinha, hein? Ah, fora que eu esqueci de equipar os meus personagens aqui. Olha aí, o Amarante também tá fraco. Só o Steiner e eu que estamos fortes. Eu, que eu digo, é você, Dani. Então, Kuja sendo total inútil em ataques físicos. Ele só é foda em magia. Então, ele tem que nos mandar, né? Você tem que prestar atenção que ele fala que é anti-magia o negócio, né? Daí, não pode mandar grupo mágico, entendeu? Tá, deixa eu ver o Steiner. O Steiner tá fazendo isso ainda, e aqui? Não tem nada. Tirar esse reis, esse negócio aqui? Botar isso aqui, ó. Tá, aqui não tem mais nada, não. Aqui falta um pouquinho para o counter. E Amarante? Tá fazendo um Cast Claws, né? Temos... Nossa, tem um Dragon's... Não é um lendário, não, mano. Tá, tá fazendo e tá fazendo. Freya. Ice Lance. É o melhor. Não tem mais nada a fazer. E ela já tem um Reizuin, já tava no bando até, com o Stay nela. Deixa eu botar isso aqui. Mesmo que ela fique mais fraca. Pra dar habilidade para outros. E aqui ela fazendo um bot tape. Todo mundo já tá fazendo alguma coisa, então quando alguém fizer, eu troco as armas. Tem um mago negro ali de Bobs. Vai, Ozidan. E aí, mago negro? O que falou? Me pediram para eu não ir longe.
Eu não queria sua ajuda mesmo, seu inútil do caralho. Eita porra. Já temos parceria aqui de luta. E olha aí, está o Aero, a Edgarden. Minha memória é fraca, velho. Pra nome, pelo menos. Estamos aí no Aero do Kurja. É. Ele vai levar para um lugar. É só somar um mais um. Que lugar nos levaria que até onde não conquistamos? Só dava para ir para lá com veículos aéreos. No continente perdido. Onde me faltava chocografia. Me faltava um caralho A4. Que vamos fazer nesse vídeo. Beleza? E aí, galerinha do mal? Ei, não podemos confiar em Kurja? Não falo nada. Ei, nós podemos confiar em Kurja? E continua quieto. Diga alguma coisa? Caralho, não vão falar. Ah, tá bom, né? Eles não responderão você. Obedecer nossas ordens, eles só sabem. Por que vocês apoiam Bozos? Porque eles só são do contra, é por isso. Que palavras infamadoras. Realmente eu nunca ouvi. Ah, meu Deus. Você não precisa se preocupar com tais coisas. Ou matar seus amigos, nós podemos fazer. Merda. É só essa ameaça que eles vão fazer, esses filhos da mãe. Não falar que são mais fortes que eu é tenso, né? Porque vocês já foram derrotados inúmeras vezes. O Mago Negro foi originalmente projetado só para servir. Mas um forte sentido próprio as valsas pretas vieram possuir. Sempre nos obedece, esses magos fazem, porque um ego forte não tem. Essas massas produzidas vão quebrar quando nós terminarmos com isso. Outro é que a guerra eles não têm. Eles cresceram presos à vida, logo eles vão desaparecer. Alegres, nada além de brinquedos são eles. Eu não acho que vocês são diferentes. O quê? Lixo! Lixo! Você disse que o Mago Negro não tem alma, mas vocês são sujeitos. Vocês sujeitos são garantia, só como eles. Estou certo ou não? Você não estará falando tão alto quando nós o matarmos. Se arrependo do que você diz. Bem, deixe-me descansar enquanto não chegamos. Porque ficar ouvindo esses nobres é foda. A viagem é segura, né? Porra, esses Mago Negros não falam nada mesmo. Esses palhaços do caralho, né? São os noobs da porra, né? Eles ficam fazendo umas rimas toscas, cara, que eu tenho que ficar dublando ainda. Nossa. Bom, eu não... Ó, vocês estão vendo aí, o Aero fica bugado. E o nosso personagem Zidane vai ficar quando a gente descer do Aero. E fica bugado forevermente, não sei porquê, galera. Deve ser meu emulador ou caralho A4. Mas é um bug de cor só, não tem outros bugs junto. Então se acostume com isso só aí, ó. Forgotten Continent. É um continente perdido, irmãos! Temos side de quests para fazer nesse lugar. Ó, nosso personagem fica meio azul, meio bugadaço. Ó, lá tá um negócio onde Kina caça sapos. Mas infelizmente não podemos ir lá. Porque nem temos Kina, né? Mas podemos ir lá sim, né? Não podemos caçar do Kina. Deixa eu ver. Bom. Primeira coisa que vamos fazer é. Eu não lembro por onde é, acho que é por aqui. Ou não? Não, acho que é por aqui. Eu sempre esqueço esses lugares. Bom, a partir de agora vamos fazer um pouquinho de side quest. Certo? Vamos fazer um pouquinho. Eita porra do caralho. Vamos pá. Vamos pá, Amarante. E a gente tá vindo aí. Chakra. Ah, eu reduzo o meu HP, né? Putz. Deixa eu ver. Restaura o MP de todos os membros, né? Que louco. Tundara. Ué, tu atacou duas vezes e eu não ataquei, é isso? Tá. Só temos o chakra mesmo. Ó, tirou bastante dano até.
Ah, o bicho ataca cada vez que eu ataco, velho. Isso é inadmissível. Lancer. Chupa a mangueta. Odeio isso aqui. Shang. Tá. É, não temos muitas habilidades boas aqui. Morre, morre. Percebe que tem umas perninhas embaixo da casa, né? Eu lembro, a gente conseguiu essa cartinha já, né? Carta monstro. Aprendemos counter com Steiner. Vamos lá. Ah, deixa eu ver se tem algumas coisas para habilitar com os outros personagens também. Não de equipamento. Que eu já vi isso antes. O Amarante aprendeu o counter? Não. Ah, foi o Steiner. No beira. Counter, cadê? Ué? Ah, tá. Aqui. Vamos ver o que dá mais pra aprender. Extract. É isso aí. Vamos ver as habilidades agora aqui. Vamos ver. Auto Float, Auto Rush, tá. Master Chief. Fique com esse negócio aqui pra... Ah, se tu quiser, não quero roubar os inimigos, vou desabilitar. Mas quando chegarem em boss, tu rouba itens foda e erros rápido, cara. Sabe aqueles itens que a gente demorava pra caralho pra roubar? A gente rouba de boa. Então tá. Tá, level up, tá. E aqui rouba o inimigo mais fácil, tá. É, vamos deixar assim os dano. Tu. Ah, uma coisa. Putz, vou ter que tirar alguma coisa aqui, hein. Acho que eu vou tirar o... Bandit. Eu acho que vai ter que ser. Porque esse aqui, deixa eu ver. Ah, tá, petrificação. Sleep. Esse aqui... Freeze. Ah, tá, tá. Não, tem um negócio confuso, não. Nossa, que bosta. Ah, aqui, previne confusion. Você tem que ter esse aqui, porque terá inimigos aqui pra frente que vão nos dar confusão pra caralho, fora o boss, né? Então temos que habilitar com todos esse Claire Haddad. Tirar esse anti-bolt aqui e botar o negócio. Não tem mais nada bom pra adicionar. Amarante, chega apenas 10%, tá? Não. Eu nem lembro que tipo de monstro tem aqui. Counter-ataque. E eu não tenho negócio de confusão pra ele, ó. Nossa. Mas o negócio de petrificação é bom. Deixar o alerta também. Não, é... Eu não sei que bicho tem aqui, velho. Acho que tem uns pássaros, não? É, sei lá. Fuck you! E agora a Freya. O Alt Flock seria bom pra ela. Dragon Killer. Ah, danos maiores em dragão, né? Botar o Alt Flock, MP Attack, tal, tal. Clear Head Dead. Vamos tirar o Axelar Status. Não deu. Vamos deixar o Axelar Status. Tirar o HP mesmo. É, vamos tirar o HP. Ué? Caralho. Level. Ignite é. Ah, o trance só. Né? Vamos botar o Clear Head Deck. Já é. É isso. É nóis. Ah, vamos aproveitar. Botar o Amarante pra aprender uma coisa que dê. Locomo. Clear Head Deck. Eu preciso aprender Clear Head Deck. Pior que não tem. Tá. Aqui. Margens são showers. Vamos prender a Clara Haddad enquanto lutamos aqui. Se pá, eu vou até upar aqui, dar um corte no vídeo upar. Porque é bom, bom. A gente tem esse Clara Haddad quando chegar nesse local cuja que é que nós. Vamos, que é protegido contra a magia, né? Uou, aquele monstrinho do caralho lá. Agora tem dois personagens flutuando.
Nossa, quase matou o Stay, né? Haze Wind. Enchei a vida um pouquinho dos meus personagens. Ah não, esse é o Red. Nossa, guardando bem legal. E o Stainer morreu. Beleza, hein? O bicho morreu. Uou. É, Stainer, tu ficou sem XP e AP agora. Mouse. E eu fiz alguma coisa com a Freya, eu apertei rápido e não vi o que era. Gosto. Eu no bem, agora eu paro no bar. Não foi esse que já tava? Deixa eu ver se era esse. Não. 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 Deve ter... Ah, foi esse. Vamos ver o que tu mais teve a aprender, Freya. Mais a curas. Beleza. Tá, tá. Acho que é por aqui, hein, galerinha. É, é naquela... Não, não é. É naquela floresta ali. Eu tô vendo. Tá vendo pegada Chocobo, rapaz. Pegaremos o Chocobo aqui? Já que estamos no continente perdido, é só pensar um pouco. Oh, peraí. Tem geografia no continente perdido. E tem rachaduras também. Tem duas rachaduras. Pegar item pra caralho. Eu esqueci de reviver o cara, velho. Revive aí, irmão. Fazer a Freya pular. Mas o Amarante está fraco. Esse equipamento aí é muito fraco dele. É que ele tá aprendendo a habilidade, né? Nossa, Freya. Tá fraquinha também. Aí, Stainer. Mostra pra ele quem é foda. O bicho não atacou até agora. Eita, vou matar o bicho agora que eu consegui o trance. Ah, o trance da Freya vocês sabem, né? Ela fica lá em cima quando ela pula, lançando algumas adagas. Sei lá o que ela lança lá em cima. Eu não acho muito bom esse trance dela, não. É que ela meio que recua por 3 turnos, né? E aí, ó. Turuturu. Bom, eu vou upar. Assim que eu pegar o Chocobo. Beleza? Daí eu volto quando o Amarante ter feito essa habilidade. Só essa habilidade que eu quero fazer já é. Nada mais. Não quero upar muito, não. Chamar o nosso querido Choco. E beleza. Tá aí o Choco. Iremos pegar as Chocografias depois. Mas agora farei um corte. Lutarei e até conseguir a habilidade Clear Red Dead. A cada habilidade que eu conseguir nova... Eu não fazia isso na quando eu ia upar, mas vou fazer dessa vez. Tipo assim, vou explicar o que eu vou fazer. Quando eu habilitar o Master Chief, e vamos dizer, por exemplo, que seja antes do Clear Red Dead, eu vou gravar aqui todas as lutas, daí eu mostro a parte que eu ganho habilidade e já equipo coisas novas para ganhar habilidade junto. Né? Então tá tranquilo? Beleza, vamos lá upar então. Primeira luta que eu lutei já ganhei habilidade. Falei que o bagulho é doido, né? Então vamos lá, eu vou fazendo assim o corte pra... Acho que é mais justo, né, vocês verem a habilidade. Deixa eu ver, tá... É, eu consegui algumas habilidades, mas é tipo... Não, acho que eu consegui o Chakra e uma Ether. Eu consegui uma coisa com o Stainer também. Eu não lembro se foi o Zidane, se foi a Freya. Ah, foi o Shang, eu acho. Eita, pô. Bom. Eu sei que, né? Yggdrasil, tá? Aqui não tem mais nada. E aqui não. Tá, vamos lá. Vamos aí, upar de novo. Beleza, ganhamos mais habilidades. Jelly e a Blitz Champ. Agora eu decorei até os personagens. Um foi o Amarante e outro foi o Stainer. Vamos ver o Stainer. Foi o Blitz Champ. Ou o Jelly, será? Vamos perder o Yggdrasil. E você foi? Foi. Jelly.
Tem Devil Killer, Auto Function, Locomotion, Return Magic, Glitch Up. Vamos fazer isso aqui. É bastante, mas vamos, bora. Deixa eu até ver o que é isso. Eu mostrando coisas novas pra vocês, é isso aí que é bom. Return Magic. Retorno mágico do inimigo. É tipo um reflexo automático. Deve ser. Bora upa! Insomniac para Amarante. Infelizmente o Steiner morreu. Tava enfrentando os cactos lá, três cactos começaram a dar mil nigs e fudeu. Foi em quem, Amarante? É tanta coisa que eu, né? É, deve ter sido, ó. Vamos ver. Counter, estamos habilitando Brick Chains. HP 20% e Gtide. Vamos HP 20%. E bora! Eu vou reviver o Steiner, tá? E upa. Master Chief e a Cuirassa. Tipo, a cada. Cara, a cada batalha tá tendo esse negócio de habilidade. É bizarro, hein? Mas vamos lá. Então, Master Chief fizemos. Não tem mais nada a fazer agora. E a Cuirassa com a Freya. Tem muita coisa aqui. Auto-Regen. Vamos botar o Auto-Regen que é uma boa. E bora lá que o Amarante está quase habilitando aquela habilidade que eu falei. Ah, fora que o Auto-Regen tem que habilitar, né? E eu não tenho como habilitar. Bom, vai ficar assim mesmo. Antibody Extract. Eu tô falando, a cada luta é essa porra. Aí beleza, vamos lá ver. E a gente pode botar no lugar. Antibody, né? Ó, não dá. Ó, dá pra botar assim uma coisa. Fligil. Action Status. Bug Killer. Action Status. Level Up. Bem melhor. E com. Eu esqueci que foi o Steiner que fez. Acho que foi isso, né? É, eu acho que foi o Distract. Auto Float. Vamos botar o Auto Float mesmo. Show de boletar. Auto Regen e Auto Float. Sabe por que que tá indo tão rápido? Uma coisa que eu receio é que feio. O Manante não tá fazendo por causa do. Da habilidade. Deixa eu ver. A Blitz Up é muito mais rápido, não é pouca coisa. Não é pouca bosta não, vocês perceberam. Auto-float foi. Vamos ver o que tem de bom agora. A curaça. Restore HP, bora. E Freya fez o Auto-Regen. Eu vou botar ela fazer. Ah, o Auto-float ela já. Vou botar fazer o quê? Vim aqui. Auto-Hashi, irmão. Clair Redhead e Gtide. Finalmente fizemos o Clair Redhead, é o que eu queria fazer e vamos continuar o nosso vídeo. Vamos fazer uma side quest, aqui bem marota, hein? Clair Redhead foi. Agora eu quero ver o que que vamos fazer de bom aqui. Não, Gtide não, a Cuirassa não. A Blitz Up tá fazendo em algum lugar? Tá. Então, ah, eu tenho que botar o Blitz Up, eu tenho. Ah, não deu, né? Deixa eu ver, Auto Float. Vamos botar o Blitz Up, cara. Precisamos. Deixa eu ver, cadê esse Blitz Up? Ali não. Nossa, como ficou puto. E Clair Redhead, beleza? Então é isso. Bora lá. Lembrando que a gente pode equipar essa droga já desde o. Desde o. Nossa, esqueci agora. Desde o início, não precisa habilitar a habilidade. Bom, uma coisa antes de pegar o Chocobo é aqui, ó. Vamos lá, que eu falei que ia gastar esmeralda. Ih, será que encontramos de primeira? Difícil, né? É. Difícil. Devia ter até upado aqui pra ter encontrado ele. Mas vamos lá. Tudo de novo? Cansei já dessa casinha, né?
Eu vou habilitando o auto racha, auto coisa depois, que eu não tenho tanto espaço de habilidade pra botar isso. São coisas que gastam bastante espaço. Vai ganhando mais espaço através dos levels. O fé da mãe. Aí vai atacar ele. Show. Show. Acaba com ele esse dano. Ele atacou duas vezes, cara. Parece que é contra-ataque essa porra. É contra-ataque, não tem outra explicação. Não morreu. É. Não foi na Marante, W. Não quero que ele morra. Não quero que ninguém morra, temos que ganhar as habilidades. E ó, acabamos ficando bem fraco de HP. Long Reach. Vamos ver pra que serve isso. Pra que serve? Eu nem lembro desse Long Reach, demora. Aqui. Causa dano igual. Ah tá. Nossa, eu vejo as coisas e esqueço. Vamos lá, Long Reach. Aqui. Tô que esse dano pode mais aprender aqui. Já aprendeu quase. Já aprendeu não, já aprendeu tudo. São Dolls. É. Vamos ver se eu consigo encontrar o bicho. Se não, eu corto. É, vou ter que cortar e já volto quando aparecer o bicho. Oh my god, demorou um pouquinho, mas apareceu. Mais um monstro amigável. E ele quer uma esmeralda, cara, desgraçado. Jebel War. Vamos lá dar a esmeralda, a única esmeralda que temos, mas... Eu antes do vídeo já vi as habilidades da esmeralda e não... Não serve de nada, já temos tudo. Apesar que conseguimos mais uma esmeralda mais pra frente no jogo. Beleza. 40 de AP, hein? Então a Freya e o Manete fizeram bastante habilidade. Eu não vou decorar tudo. Só os personagens. Ganhamos uma Moonstone. E vocês percebem que a gente acaba ganhando itens para dar para os próximos monstros amigáveis. Esse aqui seria o antes que a gente deu o Moonstone, né? Então é o seguinte, esse monstro amigável era o que faltava para a gente encontrar, para a gente poder encontrar o último. A gente tinha que encontrar todos para poder encontrar o último. Ainda não vamos encontrar porque, né, não temos como sair daqui ainda. Mas quando a gente tiver acesso livre ao mapa, eu vou já atrás desse último monstro amigável. Beleza? Vamos ver o que eles aprenderam aqui. Ó. Começou bem. Igitage. É o que dá, né? É, porque o counter já estamos fazendo no outro. E aqui. Legil. Adiciona status. Bug Killer. Adiciona. Ah, vamos adicionar status. Aqui não. Aqui foi. Auto Latch. Deixa eu fazer o auto rush com ele, né? Cadê? Cadê? Healer. Cadê o auto rush? Acho que alguém pegou, né? É, alguém pegou. Mas é um bot temp mesmo. Beleza. Deixa eu já aproveitar e ver uma... É, ele não tem espaço pra nada ali, né? Como você vê. Deixa eu tirar essas coisas aqui. Counter. Pra que counter? Botar o level up. Certo. Tirar o gel. E botar auto-flock, ó. Boa. Eu não tenho auto-rush com ele, né? Não. Freya é bom ter o auto-rage, mas vou botar o auto-rush, porque o auto-rage é muito. Por enquanto é muito. Tu já tem auto-rush, auto-flock e o caralho é fácil. Vamos ver, tu. Eu quero um auto-flock, cara, mas... Tirar o counter e o alert. Botar o auto flat. Botar. Restaure HP. Restaure HP automático quando for morrer. Ué? Estranho. Não lembro desse.
E o Monark já foi. Tudo de boa. Bora. Bom, já achamos um monstro amigável. Cadê o Chocobo? Não quero lutar, não. Aqui. Agora vamos achar as chocografias. Eu sei mais ou menos a localização. Vamos lá. Área clara. É o que vamos fazer. E esses dois só estão no continente perdido, né? Que eu não conseguia, por causa que eu não conseguia ter acesso a esse local. Bom, vamos procurar e achar essa droga. Beleza, estamos perto já aqui, ó. Deixa eu ver. Opa. Opa. Não é aqui. Opa. Não é aqui, cara. Opa. Achamos mais um tesouro. Show de bola. Achamos 2 Felix Dao, 14 Ori, 1 Kaiser Knuckles e 1 Iron Man Card. Descartado itens 99. Não se preocupe que não são as cartas. São os Ori. Vamos ver a carta primeiro. Tem certeza que não tem. Ó, agora temos que ter um tipo 60. Ganhamos o... cadê o monstro? Iron Man. Beleza, nova cartinha. Show de bola. E ganhamos também uma arma para um arante. Kaiser Knuckles. F. Da Countdown e Curse. Várias mais habilidades para o amarante. Vamos ver o que ganhamos de extra. Nossa. Agora para saber. Acho que... Esse é o meu problema. Não decoro o nome dos itens. Eu acho que foi o Kaiser Knuckles. Foi a carta, foi o Phoenix Down e foi isso. Né? Acredito que seja. Beleza, se a gente ganhou um item novo, a gente vai equipando depois. Agora vamos. Opa! Pegar o Choco. Achar a próxima chocografia. Área clara. Bora lá. Beleza? Estamos pertinho já aqui, ó. Bem na pontinha do mapa. Eu não tô falando, tá aí num lugar desse no mapa. Vocês estão vendo o minimapa ali, né, cara? Pelo amor. Será que... Porra. Não era isso aqui. Cara, achei! Nossa, até tomei um susto agora. Esse bicho grita pra caralho. Beleza, 17 horas que já temos, 5 Ether, tá? 14 o pau e um Demon's Mail. Beleza, vamos ver o que é o Demon's Mail. E agora eu decorei o item, o único. Cadê? Demon's Mail, primeiro item, por isso que eu falo. Não vou ver. É louco. Mas não é pra ele. Aqui, Demon's Mail. Daí que Tag já temos. Dá bastante defesa até. Bom, olha lá essas coisas. Bom, vamos fazer o seguinte agora, galerinha. A gente vai procurar as rachas. Tem 2 rachaduras, como eu falei. Tem 2 rachaduras nesse continente perdido. Então, vamos achar essas rachaduras. Beleza? É um pouquinho tenso de achar elas. Tem um lugar que é meio no escuro e tal, mas... Bom, é só você procurar bem que você vai encontrar. Então, vamos lá. Opa, achei uma aqui já de Bobs. Aí sim, hein. Vamos pegar aqui. Opa. Alimentar uma pimenta morta. E pegue os itens, show. Achou um tesouro, tal. 19 colírio, tá. Um Mandai Ring, acho que já temos. E um Genji Helmet. Uma Hidden Garden Card. Genji Helmet. Esse último não temos. Vamos ver a carta depois, então eu espero. Cadê? Genji Helmet. Não tínhamos mesmo. Aquele outro que eu esqueci até o nome. Temos. Eu sei até a localização. Deixa eu ver. Cadê? Só para mostrar para vocês que Mandai Ring é o segundo. Bom. O esse é um... Eu esqueço das coisas. Isso que é foda. É um capacete. Ele não... Aqui, HP mais 20%. Vou botar no Stainer, que não tá fazendo nada por aqui.
Beleza. Isso aí. Vamos ver a carta agora. Foi mais uma nova. Deixa eu ver. Hildegard já. Ah, o Aérica a gente tava há pouco até, né? Ah, sei lá. É, acho que é o número 100, né? O Airship. nem liguei nisso. Beleza. 61 cartas diferentes. Agora vamos achar o outro. Vamos achar o outro. Bora. Uou, beleza. Eu encontrei, mas eu até meio que voltei. Pra mostrar pra vocês essa florestinha aqui que tem. Tá bem cobrida aqui, ó. Olha no minimapa, que foi bem complicado achar. E é aqui, ó. É aqui. Bem nesse buraquinho aqui, ó. Esse aqui tá bem escondido mesmo. Então vamos usar agora a pimenta. E achamos a droga do tesouro. Um Maiden Plater, um Dragon's Hire e um Galtrex e um Mountain Card. Ai, vocês não imaginam o que conseguimos agora. Por isso que eu tava falando aquele negócio de última weapon. Porque conseguimos a última weapon de Freya. A arma mais forte dela, a última weapon. Show, né? E vamos fazer essa habilidade já aqui, ó. É, meu filho. E ó, que ela fala que é lendária, ó. Lendária lança feita pelo Rei Dragão. É conhecida como Divisor do Céu. Então todos que falam que a lendária é a última weapon de cada um. Entenderam, irmão? Vamos ver os itens que eu ganhei, que eu até esqueci. Eu sei que não é uma carta. Galtrex. Qual era os outros? Maiden Player. Vamos ver aqui. Deixa eu ver. Que? Já fez, né? Então... Galtrex. Da cover. Essa é a. E cadê? Não é pra ser aqui? Não. Deixa eu ver. De novo o item. Que droga, né? Maiden Player. Boa fragrância. Será que só é equipado por mulher? Já foi mulher. Tá, não. Ele não fala qual parte que é. Ah, será que é acessório? Acessório. Ah, da Auto Regen aí. Quem é que precisa disso? Será que o cidade não tem Auto Regen? Não lembro. Aí tipo dá uma fragrância. Então eu acho que é só pra mulher. É só pra mulher, rapaziada. Não jogar trollar fragrância para homens. Apesar que hoje em dia tem, né? Mas no passado não sei se era bem assim. Beleza, achamos os dois buracos. E agora temos que fazer. Acho que o side quest foi por aqui, né? Agora temos que ir no local para continuar a ler história. É, meus irmãos. Por aqui foi a side quest do Choco. Achamos mais um monstro amigável. A gente tem que se ligar que nesse lugar onde a gente está entrando tem uma carta. Ah, falar em carta, não mostrei a carta. Nossa. 62 agora. E era. Não lembro se era. Barco agora. Agora até esqueci o que é. Gangue. Não? Ué. Realmente eu não lembro que carta é. É, irmãos. Esqueci qual é o nome da carta. Mas no vídeo eu vejo depois e falo se é nova ou não. Beleza? Desculpem mesmo, a minha memória é fraca demais. Mas ela parece que é nova, porque subiu pra 62, né? Então, nesse local tem uma das cartas mais raras do jogo, que só encontra no CD3. Se tu ir pro CD4 sem essa carta, já era. E isso é questão de tu vasculhar, cara. Se tu não vasculhar e não achar, tu perde pra sempre essa carta, então você tem que ficar ligado nisso, beleza? Só pra avisar vocês que agora será o local. Vocês não pensam, ah, não falou e tal. Eu tô falando agora, cuidado.
Bom, vamos lá então, né? É carta fácil de achar, só que tu não se tocar e não pesquisar pelos locais, tu vai acabar se esquecendo e não pegando a bendita carta. Aqui não é, é mais pra lá. É mais pra lá, irmãos! Aonde a magia é bloqueada. Aqui mesmo, aqui mesmo. Bora lá. Tomara que eu não tenha esquecido nada, né? Vamos seguindo em frente. Nossa, o G-Track, show de boleto. Ourivert. Eu não sei se eu falo essa porra certa, mas foda-se. E aqui temos um cupo, ó. Cupo legal. E aí, cupo, tem carta? Ah, claro. É tão incomum visitas aqui. Por favor, entregue uma carta pra mim, cupo. Certo, eu entrego. Obrigado, cupo. E é isso? É. Sempre veja duas vezes. Quando você receber e entregar cartas, ainda mais quando tu entregar uma carta, ele vai ler e não vai te falar que tem uma carta nova no bolso. Então tem que falar com ele de novo. Essa foi a Anubis que eu não consegui entregar uma das cartas, né? Então você tem que ficar ligado bem nisso. Oh yeah! Diamante Zord. Trident, que é mais fraco, mas não temos. Vamos ver o que. Opa! Fire Flute. Que é a fo... é pra. Qual é o nome? Eiko? Sempre esqueço. O nome é foda, velho. Opa, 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 várias coisas novas aqui. Gulenbert, vamos comprar uns 4, tá bom? Deixa eu ver. Cross Helm, 2. Obrigadinho, tal, tá, tal. Tá. E 3. Meu dinheirinho tá indo pro saco. Opa, Gold Arm, 2. Gyarados, isso. Bora lá então, irmão. Eu vou dar uma salvada, eu nunca salvo nesse jogo, mas vamos salvar, né? Devido às circunstâncias. Beleza. Olha, o save do disco 2, cara. Pelo amor. Vamos ver quantas horas de diferença que não salvamos. Deu um lagzinho no save. 30 horas, é. 42 horas total de jogo. Beleza. Tá salvo. Vamos lá. Aqui não tem. Tem monstro. Pra nos trollar e querer lutar. E aí, rapaz? Eu nem sei quanto tempo tá de vídeo, estou bem fazendo bem soltos os vídeos, então se ficar grande ou pequeno é o nosso segredo. Eu não estou controlando o tempo de vídeo. Oh, eu esqueci de equipar o Steiner com a nova espada. E os novos equipamentos que eu consegui, né? Tem que ver se os outros não estão fazendo habilidades tals pra começar fazendo. Isso aí. Eu tô percebendo que eu tô ficando um pouco underlevel ao avançar da história, porque os monstros estão começando a bater de frente. Imagina os boss, então. Vamos ver. Tá. Não conseguiu nenhuma espada nova, isso aí, infelizmente. E tô. Nada. E aqui. Não. E aqui. Não. Não. Tá fazendo. É aqui. Opa! Stun Killer! Sabia que tinha alguma coisa. Aqui tá fazendo HP 20%. E a nova espada. Que dá Power Break. Espada de diamante. Lembrando que se você quiser a espada de sangue, né? Não é a espada de sangue. Ou é? Acho que é a espada de sangue aqui. Não. Ué. É, eu acho que é a espada de sangue que rouba HP dos inimigos. Não lembro. Então tá, tu foi. Tua maranha está fazendo ainda. Tá fazendo tudo, né? E tu, vamos ver. Opa! Como assim? Bash Killer. Stun Killer. Nada. Nada. E aqui tá fazendo Dragon Breath que eu não mostrei. É isso? Vamos lá então. Golfe! Aqui não tem nenhum item escondido que eu lembro.
E aí, cheguei na parada. E é nesse lugar que a gente não pode usar magia, tá? Então deve ser a entrada. Abra! Eu não posso abrir uma porta dessa. Eita porra! O negócio abriu sozinho. Eu acho que nós devemos entrar por essa porta. Você acha? É uma honra estar aqui. É um lugar sagrado esse aqui, né? Por isso que ele está falando que é uma honra. É um lugar onde existe vários segredos sobre o universo e o mundo. Aqui. Você jogando Final Fantasy, você saberá tudo sobre o universo. Fictícia, claro. What the hell, véio? Que bicho que é esse? Deixa eu até ver que itens ele tem. Tem muitos monstros que eu não sei os itens, cara, então. Vamos ver. Continua só com o track. Soft. Phoenix Down. E o caralho é claro. Vamos usar o Dragon Black. Que caralho é esse? Reduz HP de todos os inimigos. Ô Stender, o que tá fazendo aí? Você acha? Vamos atacar o Stender, vai. Dragon Breath. Nossa, um dragão de água. Olha isso. Ele tirou zero. Caralho. 72 de MP pra tirar zero é foda. I am Stender. Ah, filha da mãe. Essa habilidade dele serve pra isso. Pra matar o Stender original, já que aparece outro ali. Filha da mãe. Filha da mãe, hein? Acaba com esse Stender de uma vez. É, morre. Não me errou, não. Deixa eu tirar um Reside Sun nesse filho da mãe aqui. Tá muito arriado. Vai! Olha o disco, né? Do Tron. Temos que matar o Stainer. Gosto. Stainer fake. E nosso Stainer não vai ganhar XP, porque vamos matar o. Não! É. Nossa, tirou bastante do Lancer, hein? Eita porra! Infelizmente, Stainer. E ele só invocou o Stainer, né? Que estrolar o Stainer mesmo. Tomara que eu não encontre esse inimigo mais vezes. Cadê o Phoenix Down? Dá um repoção aqui, maroto. Tô quase sem repoção. Não, é por aqui primeiro. Acho que tem uns itens ali, não se preocupe, eu pego já. Aqui tem o Mog, quer dizer, o Moel. E aí? Não, o incrível é que na entrada desse lugar a gente falou com o Mimosa pra entregar uma carta pra Moel. Ou seja, era só ele entrar e entregar a maldita carta. Não. Obrigado por entregar a carta de Mimosa. Artemisia não entregou cartas ultimamente, me deixe ler isso. De Mimosa para Moel. Eu não recebi cartas ultimamente, o que está acontecendo? E Moel, você poderia ir até a central de Magnet reclamar? Eu estou nervoso com isso, Cupo. Mimosa assusta quando ela fica nervosa. Eu não sei onde fica a central de Magnet. Ah, daí é que esse Moel ele fala: nós temos que conseguir um item. E nós ganhamos um Cupanut. Muito bom, né? A gente tem que conseguir um esquema aí. E eu acho que a gente pode ir na Magnet Central resolver essa parada já. Depois que ele falou isso. Não sei se dá. Vamos comprar uns itenzinhos aqui. Graças a você, criança, eu posso continuar viajando. Ai. Bom, a gente tem que ir na Magnet. É um inscrito aí. Desculpe não lembrar o nome. Perguntou se a quest das cartas estava totalmente perdida. Eu falei. O que tá perdido é a gente entregar todas as cartas, isso tá perdido, mas a quest não, é da entrega de cartas tem um rumo de a gente com. Opa, show. Ah, errou, velho! Mirror, não, de quem? Kina? Mas o Kina não tá aqui. Não, tô no boa. Não, a gente. Ah, é só ataque, que beleza.
Então, gente, o objetivo principal da quest das cartas é consertar o sistema de cartas. Como que ele funcionava antes? Ele funcionava com o Magnet Central entregando todas as cartas. Ah, de novo. Entenderam? Vocês entenderam, rapaziada? Então, a gente tem que consertar esse sistema aí, que alguém trollou lá o bagulho. E ficou fora do ar as cartas, não pode entregar. E a gente teve que ajudar. De tanto a gente ajudar a entregar cartas, a gente acaba sabendo dessa notícia até por aqui. Que tem que recuperar o Magnet Central. Eu já mostrei pra vocês onde que é o Magnet Central. Eu acho que quando eu tiver acesso de novo ao mapa completo, eu vou lá pra verificar essa parada. Acho que aqui não tem mais nada. Tem aquele baú que eu pego depois. Eu vou ter que voltar aqui depois, né? Então aqui tem um baúzinho, ó, escondidinho, mano. Eu não gosto de caminhar muito por causa dos inimigos. Remédio. Eu subo ou vou por aqui? Deixa eu ver. Não. Eu não lembro. Deixa eu subir aqui e pegar o item. Eu não lembro realmente. Rizang-san. Na luta. Boa. Ah, é por aqui mesmo. Temos que ativar esse negócio. Pegar o item. Elixir. E é isso. Era isso. Aqui tem vários itenzinhos para que tá pegando. Vai pegando aí de boa aí. Seguindo nos cenários. Aqui tem bastante coisa para fazer. É bastante, mais ou menos. Né? Aqui tem um outro item, ó. Diamantes hoje. Eu comprei para ganhar a bosta. Ah, foda. Opa! Um planeta negro. Isso é um planeta? What? Aquilo são palavras que apareceu? Mãe Terra? Ah, não posso fazer isso. Zidane, você realmente pode ler? Não é que eu posso ler isso, é como que as palavras falassem comigo. Mas eu não sei porquê. Mãe Terra. Quer dizer que é o mãe do planeta Terra, é isso? Bizarro, hein? Tô falando que aquelas coisas do universo começam a surgir, cara. E aí, seu nobleu da porra? Deixa eu ver. Dá o lance já de uma vez. Vamos atacar brutalmente. E ele já usou o birro. De quem agora? Eiko. Vamos atacar o bicho para ele parar de invocar. Errei, não acredito. Para ele parar de trazer nossos personagens à vida. Eu sou a Real Eiko. Que Real Eiko que é? Eles falam isso que é real para poder usar a morte nos inimigos reais, né? Somos nós. Restore HP, eu ganhei. Vamos ver pra que serve. Restore HP. Pra que serve não. Ah, eu não botei o Restore HP. Né? Ou botei, acho que eu botei. Vamos aprender agora a curar mais. Deixa eu ver só se eu botei, galera. Desculpa que tava vendo isso de novo. Botei. Ali tem um baú. Me parece estar inacessível. É, tá necessário. Sei por que diabos. Vamos por baixo aqui. Não, vamos pro outro lado. E não é certo ir por baixo. E sim por cima. Então, esse negócio tá inacessível. Por que esse baú? Peraí. Não tá nada. Não leu o que eu sou. Shield Armor. Deve ser coisa do Zidane, isso aí. É, o segundo já. Zidane não Stein. Vamos por aqui primeiro, que a outra porta não dá pra ir. Vamos atravessar esse longo caminho, a gente vai enfrentar monstros, certamente. Só que não. E aqui? Aqui não vamos fazer nada por enquanto, porque não dá. Não, enfrentamos! É, era tudo que eu queria. Tá, e por aqui vamos começar a descobrir coisas do universo.
A gente tem que começar a tocar por esse primeiro, tá? Por isso que eu não falei que não era pra ir por baixo. Ahá, funcionou! Antigo navio? Velho em histórias. What? Beleza. E aqui? O navio para a guerra. Construção naval, tecnologia primitiva. Aqui começa a mostrar a evolução do planeta Terra. Você é louco? Twitter Books, já temos. Não, mais um item aqui. Power Vest eu não lembro. Ó, não temos, mas já temos tudo que eles. Aí é foda, hein? Ah, mas é. Tu não. Beleza. Tu não, Amarante. Opa. Couraçado de batalhas, invencível. Prototipo fracassado. Vixe. E aqui? O primeiro invencível. Versão melhorada atualmente em uso. É. Tá mostrando evoluções aí dos aéreos, parece. Um dos navios para os aéreos. Agora temos que ir aqui de novo. Eu devia ter. Não, se eu voltasse eu ia lutar. Né? Eu vou lutar de qualquer jeito aqui mesmo. Uou! Não tô lutando, cara. Nossa, que sorte. Aqui tá brilhando, não tava brilhando antes. E agora vamos tocá-lo. Isto foi. Uoa! Ah, não tocamos? Início da cidade? Foi embora novamente? What? Eita. A princípio, a cidade floresceu. Logo começou o declínio. Em seu cume, cidades por toda a terra. Então o declínio começou. Eu tô viajando, mas não tô entendendo porra nenhuma. Então que merda é isso tudo? Opa, tradução. Gostei. São poucos tradutores que xingam. Eita. Deu um raiozinho, nem impressão minha. Beleza, agora essa porta não está mais trancada. Uou. Toda a tecnologia da parada. Eita porra, estátuas de rostos aí quebrados uns inteiros. O que é este lugar? Que sala perturbadora? Eita porra! O rosto saiu e tá falando! Amigo ou inimigo? Espera, ele tá dizendo algo. E tu tá entendendo? Visitas, acessem na pedra. Eu podia entender isso? Eu acho que está falando direto para nossas mentes. Bom, vamos. Eu não ia não, já sairia na. Tá, mas já tava lá no. Já tava lá em Alexandria, estava cagado que eu estaria. Mas né, vamos lá. Visitas, escutem bem. Este é o registro de nossa civilização. Eita! Declínio da semente. Toda a vegetação e a decadência da terra ativou isso tudo. A fim de parar a decadência, os métodos foram considerados. Enfim, as melhores mentes da civilização da Terra juntaram. Então, uma ressurreição foi tentada no continente da Mãe. Infelizmente, terminou em fracasso. Foi mais tarde descoberto para ser o catalisador. Selecionaram os assuntos. Depois de quatro sacrifícios, a prosperidade pareceu ser alcançada. A flora e a fauna reanimaram, mas estão ainda instáveis. Resultado: estão ainda pendentes. Para que nossa história gloriosa não morra conosco, nós fomos construídos. Bizarro. Parece que caiu, decaiu, está sendo restaurado de novo. E eles querem que saiba a sua história. Zidane, o que isso significa? Eu quero saber, mas nossos amigos estão em perigo. É. Então salvaremos primeiro. Deixa o. Tudo sobre o universo para depois. Temos que salvar nossos amigos. Então, vamos por aqui já. Voltar agora.
Pra aquele lugar que eu falei que ia voltar depois, ó. Não, não? Aqui, vamos agora pegar agora o baúzinho. Opa. Parece diferente de antes. Eita. Parece com outro planeta? O que é isso, outro planeta? Planeta Terra. Que troço isso podia significar? Pareceu que um planeta juntou com o outro e formou o planeta Terra. É o que me deu a entender. Eu só não entendi aquelas luas ali do lado. Se é aquilo é lua, né? Vamos pegar o item. Gaia Gear, acho que já temos. Eu não lembro o que é Gaia Gear. Não, se já temos, não vai. Não vai estar aqui no último, né? Ah, não temos nada. Tudo leu que eu sou. E aí, o Gaia Gear? Não é pra ti? É pra mim? Gaia Gear? Ó, da Osmose. É, temos tudo, cara. Ah, da porra, né? Bom, antes de, né, entrar naquela salinha. Vamos encher nosso MP. É, vamos encher nosso HP. Não, tá. Bem. Beleza, gastamos quase tudo. Vamos até dar uma arrumadinha aqui. Beleza, e bora. Bora pro quê, Vinícius? Tá muito, né? É, vamos lá, vamos ver. Ó, outro lugar daquele. Meio que uma cutscena, mas não é. É uma cutscena, não é uma CG no caso. Onde saímos? Uou! Então é isso que o Scourge está querendo? Tenho que voltar. Uou! Que isso? Tem alguém vindo? Rapaz do céu, irmão, boss! Por isso que eu me curei. É, o Scourge está querendo aquele item bem sagrado e bem protegido, tanto que ele é protegido por um boss. Aéreo, navio, sei lá, com essa porra. Beleza! Todo mundo tá flutuando a pressão, hein? Caralho. Bomberang. Por isso que eu falei pra ter o imune à confusão, ó. Ai, não faz isso agora. Bom, rouba ele que ele tem alguns itens bons. Power Vest, eu acho que é um deles. Esse monstro é fraco, esse boss. Então não ataque muito ele não. E rouba de novo. Potão. Ele sabe que eu tenho imune à confusão e não tá usando o que eu quero. Isso aí tira todo quase nosso HP. Só nos deixa com um. Vamos encher a vida que tem, né? Ele sure! Ele tá roubando de barbados aí, pessoal. Mas eu acho que a gente não roubou o item mais importante. Ou roubamos, não mesmo. Aí tá o poder que eu falei. Ele usa o Wild Wind, tira nosso HP e deixa nos tentar confuso, mas não dá certo. Aí. Pô, se eu não roubar o outro item, eu acho que no outro item não é importante, acho que já temos. Eu vou até usar um Detect se eu não conseguir roubar agora, né? Mas eu acho que eu roubo porque eu tô. Roubei Holy Lance, era um item importante sim. Cara, o que é isso? Não vai nos deixar confuso. Sinto lhe informar. Tudo guarda, hein? Vocês viram? Eu tô conseguindo roubar boss muito fácil. Então, quer dizer que. Aquela habilidade de roubar itens bons é muito boa. É ótimo. Tá show de bola. Vai morrer ou não? Eita porra, tá vendo com essa porra? Stainer. Os caras têm uma raiva de Stainer que. Não sei, só atacam. Só tentam fuder ele. Né? O resto é de boa. Zague são na sua cara.
Vai lá, Stain, né? Usar o... tentar usar esse Dragon Breath aqui pra ver se funciona. Uou! 3 mil. Bomberang! Putz, pode matar Stain, né? Quase. Ah! Trance 12 dano, podia usar o último especial dele, não vou conseguir. Vamos ver, vou tentar pelo menos. Dragon Breath. Vai lá, dragão! Vê se tira alguma coisa desse boss aí. Nossa! 9.999! Que foda! Matei, né? Claro! Não, tirei o máximo de vida. Ó! Às vezes dá umas dentro esse dragão, hein? Caralho! 11 de AP, consegui uma habilidade para todos, menos para Zidane. E conseguimos o Pimis Pris, que é um bom acessório. Show de bola! Hein? Yeah, vamos pegar o item agora. Precisamos voltar para os outros. Gullig Stun. O que? Ah, é o que o desgraçadinho queria, né? Opa! Enquanto isso, no jardim, quer dizer, enquanto isso lá, nossos outros amigos, por que eu estou aqui? Ei, alguém leve fora? Não se trata senhoras assim? Ah. Espero que Zidane e os outros estejam bem. Eu estou certo que eles voltarão. Então, o que achou dos quartos que eu separei para vocês? A propósito, Zidane está fazendo um favor para mim em troca de suas vidas. Mas odeio manter promessas. E eu amo decepção. Então uma morte especial para vocês seria melhor para lembrar. Meu palácio está em casa uma boa ampulheta. Suas areias caem ao chão de suas salas abrem devagar. Bom, não é uma ideia fabulosa? Vocês lutarão contra a morte se a chave for ativada. Se Zidane voltar a tempo, é claro. Ops! Só mais 10 minutos, melhor começar a rezar. Adeus, meus doces, amáveis morons. Filha da mãe! O quê? Alguém me ajuda? Droga, Zidane não vai voltar a tempo nunca. Adeus. Tá, ele repete a frase. Aquele bastardo. Se eu não salvar eles, ninguém terá vontade. E tá aí o regente Cid para salvar nossos amigos. Que, né? O Kuja não vai salvar. O Kuja queria trollar mesmo, né? Diga. Eu programei a chave para fechar só porque me mandaram. O que fazemos é errado, não é isso? Aquilo não é melhor do que pararmos de funcionar? Acho que não, hein? Vamos soltar. Você ligou aquela armadilha? Não entendo por que faz isso. Você basicamente tem que girá-los. Você pensa muito no difícil. Vamos. É. Só que os palhaços falaram que vocês vão morrer depois de tudo acabar, cara. Vocês estão noob. Mas beleza, pessoal. Acho que o vídeo ficou extremamente longo. Não sei quanto tempo deu mesmo. Mas é isso aí. Vamos ter que fazer aqui até um pequeno minigame com o Regente City. E resgatar os nossos outros personagens. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Se você curtiu, não esqueça aí de comentar. É bastante importante seu comentário. Dá aquele like, você se aguentou até agora, né? E até o próximo episódio de Final Fantasy IX, onde continuaremos a história com o Regente... Eita. Regente Sig tentando resgatar Eiko, a Daga. Eu não lembro. Fuck you! A Eiko, a Daga, Vivi. E... Kina, beleza? É isso aí. Fui, meu!